Queridos irmãos, a paz do Senhor, um bom dia na presença de Deus, um bom dia abençoado para você que está conosco neste momento. Nós vamos iniciar a oração da manhã nesta grande corrente de oração. Se você tem amigos e familiares que precisam ouvir a palavra de Deus, compartilhe esta oração no WhatsApp de familiares e amigos. E se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva. Aperte inscrever-se, depois aperte o sininho e depois aperte todas. E você irá receber todas as nossas orações, as nossas mensagens positivas, mensagens lindas que publicamos todos os dias gratuitamente. Você vai receber no teu celular. Amém, irmãos? Então feche seus olhos e vamos orar. Grandioso Deus, glorioso Pai, Pai misericordioso, Pai querido, ó Pai amado, Pai de Jacó, ó Criador de Israel, Criador de todas as nações, de toda a terra, de todo o universo. Obrigado, Jesus, por mais um dia em nossas vidas. O Senhor possibilitou que nós abríssemos os olhos nesta manhã. Ó Pai, obrigado pela madrugada, pela noite passada. Obrigado, Senhor, pelo sono. Obrigado, Senhor, por esta cama confortável, por esse quarto confortável. Obrigado, Senhor, por nos deixar nesta casa confortável. Ó Pai, obrigado pelo alimento que o Senhor vai nos dar no dia de hoje. Obrigado pela roupa que vamos vestir no dia de hoje. Se vamos viajar, se vamos passear. Obrigado pelo automóvel que o Senhor nos deu. Tudo pertence a Ti, nada pertence a nós. A casa que você mora é Deus quem deu para você. O carro que você tem é Deus quem deu para você. A vida que você tem é Deus quem deu para você. Se você tem uma família abençoada, foi Deus que deu para você. Se você tem filhos, foi Deus quem deu para você. Então agradeça a Deus por esse momento. Agradeça a Deus por estar respirando normalmente. Agradeça a Deus por estar com saúde. Oh Pai maravilhoso, obrigado por nos colocar em pé, Pai. Oh Pai, obrigado pela saúde. Com saúde nós podemos andar, caminhar, se alimentar, ir para onde nós queremos ir, Senhor. Mas, Senhor, para que a gente tenha tudo isso, Senhor, o que é que o Senhor pede de nós? O Senhor pede que nós andemos na retidão. O Senhor pede que nós sejamos fiéis a Ti. Mas como ser fiel a Ti? Como ser fiel? Vivendo na retidão do Senhor. Pare de mentir, pare de fazer coisas erradas, pare de passar pessoas para trás, pare de fazer coisas erradas. Em nome de Jesus eu lhe peço, Pai, cuida de cada um de nós. Nos proteja, Pai, nos guarde. Que o dia de hoje seja um dia de bênçãos. Seja um dia abençoado, Pai. Cuida de todos nós no dia de hoje. Queridos irmãos, vamos dar agora 7 glórias a Deus. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. Deus seja louvado. Ó Pai, Pai da misericórdia, ó Deus, obrigado por nos socorrer. Obrigado, Pai, por estar do meu lado, segurando nas minhas mãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória. Hoje, amanhã e para todo sempre. Diga comigo, amém. Glórias a Deus. Aleluia. Irmãos e irmãs, nós temos que pedir para Deus estar do nosso lado todos os dias. Não soltar das nossas mãos. Temos que pedir para Deus para nos colocar debaixo de Tuas asas, nos protegendo e nos guardando. Senhor, nos dê saúde.
saúde, saúde física, saúde mental, saúde espiritual. Cuida, Pai, cuida dos nossos corações, cuida dos nossos sentimentos, cuida, Pai, de todas as nossas vidas. Eu peço para que o irmão compartilhe esta oração, enviando no WhatsApp de familiares e amigos, pois precisamos levar a palavra de Deus a quem precisa. E nós precisamos ouvir a palavra de Deus. A palavra de Deus é o alimento nosso do dia a dia. Eu também peço para que o irmão contribua com este canal, fazendo qualquer doação. A chave do nosso Pix está na descrição deste vídeo. A tua contribuição, a tua ajuda é muito importante para que a gente possa continuar publicando estas orações todos os dias, das 6 da manhã até a meia-noite. Tudo isso nós fazemos para que você tenha a palavra de Deus na tua vida. E pedimos para que você ore conosco às 6 horas da manhã, na primeira oração do dia, ao meio-dia, na leitura dos Salmos 91, às 6 horas da tarde, na leitura dos Salmos 23, às 8 horas da noite, na oração de agradecimento pelo dia vivido, e à meia-noite, na corrente da meia-noite, no clamor da madrugada. Em nome de Jesus, Deus está comigo, Deus está contigo. Senhor Jesus, fale conosco nas nossas orações. Nos orienta, Senhor, para qual caminho devemos seguir. Segure em nossas mãos, não nos desampare. Nós acreditamos, confiamos na Tua palavra, no Teu socorro, para que vidas sejam edificadas, salvas, tiradas deste mundo. Que muitas pessoas que estão desviadas possam sentir a Tua presença nestas orações e recebê-lo, ó Pai, de braços abertos. Melhor é o fim das coisas do que o princípio delas. Melhor é o longânimo do que o ativo de coração. Eclesiastes, capítulo 7, versículo 8, deixamos para você. O melhor de Deus, irmão e irmã, vem sempre por último. Quando achamos que tudo está perdido, que não adianta mais lutar por algo, é aí que chega Deus e nos surpreende com o seu melhor. Muitos acham que o sofrimento deve terminar logo, mas existe um propósito para que a gente possa ter forças para enfrentar uma tempestade, um deserto, um problema que nos atingiu, e temos que crer que Deus está conosco e que Ele jamais irá nos abandonar. Deus está na minha vida, está presente na minha vida, nos dando conhecimento, sabedoria, nos preparando para enfrentar o dia de hoje e o dia de amanhã. Em nome de Jesus, eu peço, Senhor, obrigado por tudo. Obrigado pela minha vida. Obrigado pela minha saúde. Obrigado, Senhor, pelos meus filhos. Obrigado, Senhor, pela minha família. Obrigado, Senhor, pelo meu lar. Obrigado, Pai, pela minha casa, pelo meu quarto, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. O Senhor está à minha frente, abrindo caminhos. Senhor, me proteja à direita, à esquerda, à frente, atrás, no alto e no mais profundo. Que o muro de fogo esteja ao nosso redor, nos protegendo de toda a seta do inimigo, de toda a maldição, de toda a doença. Senhor, nos proteja. Proteja nossos pensamentos. Proteja tudo aquilo que nós recebemos, Senhor. Todo lixo, Senhor, que for enviado para os nossos ouvidos, lança fora em nome de Jesus. E que ao abrir as nossas bocas, nós possamos falar palavras que agradam a Ti. Que possamos ser verdadeiros, que a gente possa fugir do pecado, fugir da maldição, fugir de toda atitude errada,
Senhor, esteja comigo, esteja com todos os irmãos que estão nesta corrente de oração. Que Deus esteja nas nossas vidas, que Jesus Cristo faça morada nos nossos corações e que o Espírito Santo de Deus esteja à nossa frente, abrindo todos os caminhos que a gente vai seguir. Fiquem todos na paz do Senhor.